aconteceu? Na verdade. Ô, vamos ficar aqui, né? Nós ficamos lá. Beleza. Pô, tem lá bandeira. Pode ser. Roupa, essas coisas. Battle Royale. O gás está se aproximando, é melhor sair daí. Aí. Aquele é um bota bom lugar. Ele ali, ó. Pode deixar comigo. Inimigo chegando na AO. É verdade, matei o negócio supremo já. Cercar os inimigos, só que rodeia. Tá no carro, tá supremo. Tá levantando o supremo que ele tá ficando ruim já. Tô ruxando, velho, tô matando ele. Caça os inimigos. Só não entra na casa que eu tô lutando. Cala a boca, louco. Vocês viram falar que o PS5 só vai. O jogo só vai só 30. Você tá sendo rastreado pelo inimigo. Aí, agora é escapar e sobreviver. Vai ficar emocionante o jogo. Vocês quebrou o vidro aí? Foi eu. Eu quebrei. Quebrou o outro. PS5 agora. Tá só o quê? PS5 só vai só 30 FPS, a maioria dos jogos. Aham. Pois eu não acho nada demais que jogo que não precisa de mais FPS, não tem necessidade. Ah, Luca, na moral, velho. Eu sou muito mais FPS, velho. Tipo assim, beleza o jogo. Modo história, beleza. Mas é isso aí, velho. Você acha que o jogo desse aqui que roda esse incêndio demais, ele vai rodar o máximo que o jogo vai aguentar, ué. É pra isso que é feito. Mas é paia, velho. Cara, nem todos os jogos vão sair mais FPS, Matheus. Nem todo jogo com suporte tudo isso. É uma vergonha na próxima geração. Você nem sabe isso, nem foi. Quem que falou isso pra você? Eu não sei nem o que tá falando. Todo mundo tá falando, Guerreiro. Ah, todo mundo tá falando. Todo mundo fala. E aí, né? Vamos deixar lá pra baixo lá aqui. Pra... Vai lá pra baixo, gente. Aqui tem que ter mais cuidado. Vocês sabem. Alguém precisando disso? Mesmo, Guerreiro? Ó, tem que pedir o caixa aqui, hein? Pediram caixa. Onde, Guerreiro? Vai vir pra bala, ó. Inimigos, perto! Pode deixar comigo. Ó o cara lá, ó. É, você quer pegar? Inimigo, ali! Não, tá de caixa já os caras, né, velho? Então, vamos pra lá. Descer pra baixo? Eu entendo. Inimigo! Pra cima não tem como, Guerreiro. É verdade, isso de razão. Mas é o seguinte, Luca. Lucas, nós temos que ruxar pro Matheus rodear, tá? Pode pegar ele no cara. Se Matheus não rodear, não é ele. O Sabedão tá vindo essa caçada. Cara, você toma cuidado com a C4 de Alan, tá? Que era tão imprevisível. Ah, você viu minha C4 lá onde roubei o carro, né? Você viu lá, né? Aquela C4 lá, né? O cara lá embaixo tá trocando tudo. Você viu, né? Pegar essa caçada aqui, ó. Helicóptero! Esqueçam o que eu disse. Lá, dois times. Como você sabe, Guerreiro? Tá se aproximando! A caçada tá perto, ó. A caçada tá aqui, tá ó. Tá perto, ó. Tá caçando ele, já. Já deu nós. Deve ser esses caras aí que tá na nossa frente aí, ó. Tá perto tá aqui de vocês, já. Aí, eles tão caçando nós tá caçando eles. Vocês é ameaça, eu tô... rodeando aqui, vou tentar pegar ele de lado. Morreu o guerreiro. Indo até aí. Você evitou os rastreadores inimigos, bom trabalho. Matou, tava lá, ó. Ó, lá. Tô indo lá. Lá atrás, não é possível. Tava lá, lá. Inimigo. Verdade. Tirei colete. Eu derrubei. Derrubei um. Tem mais. Atingida! Atingida! Tem mais um. Derrubei um. Vamos indo. Mas aí? Tem um Matheus. Esse... tô com um colete. Tá sendo caçado. O último aí tá sendo caçado. Tá aqui na frente, na casa amarela.
Vamos pular lá, lá. Mais dois? Bora. Bora. Quebrou o vidro pra você? Foi. Tá aqui, atrás de mim, atrás de mim. Atrás de mim, ele bateu em mim aqui, ó. Ele aqui, ó. Alvo da caçada derrubado. Ô, ele tava batendo em mim, desgraçado. Tem um cara que vai subir aqui, ó. Os caras vão subir aqui. Vem pra cá. Tô cavado na janela. Indo por aqui. Tô cavado na janela. Mano, vamos mexer. Quem vai subir aqui? Fante inimigo compra acima. Caixa, compra caixa, compra caixa. Compra caixa onde? Olha o dinheirão aqui, ó, me ajuda. Ó, tem cara aqui, ó. Inimigo! Pé da manhã ali, ó. Aonde? Compra caixa, marca aí pra comprar caixa, velho. Olha lá, os caras lá no mercado, lá embaixo, ó. Vendedor aqui. Vamos comprar caixa em outro lugar, velho. Vamos comprar aqui, ó. Tem que ir, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Vendedor aqui. É. Isso vai ser pode útil. O que você precisa. Ó, pegou o carro, cara. Ele vazou. Botando dinheiro aqui, velho. Tomara que os caras vazou daí, né? Vazou, pegou o helicóptero. Vazou, pegou o helicóptero. Não, o helicóptero era um time e os caras que estavam embaixo era outro. Não, os caras que estavam comprando a caixa aí do helicóptero. Não é, eu tava vendo. Meu Deus. É, não. Os caras lá em cima do lá, o helicóptero lá. Vazou. Aí, achei um helicóptero. Não vai tomar aqui. Mas tem que comprar. Vai logo, né, guerreiro, bora. Eu posso já. Grande, eu tô comprando aqui. Tô, véio, vou comprar um ataque pra jogar nesse cara. Joga no helicóptero dele lá, Luca. Ah, mas não vai dar. Só sair lá. Caixa de armamento aliada chegando. Já vai tomar ele de espada. Puta que pariu, guerreiro. Já vira nós, já, ó. Já vira nós, ó. Pega agachado aí, pega agachado. O homem é burro. Vem, deixa eu ir agora. Pegar gol, já, né? Não peguei, não. Não vira mais não. Ah, meu Deus do céu. Eu joguei um ataque ali, não pegaram? Não, eu peguei um meu aqui. Pega lá, Lucas. Pega aí, Matheus. Pera aí, deixa eu pegar minha arma, porque toda vez tá putaria, velho. Olha. Não vira mais não. Vante aliado acima, começando varredura. Os caras descendo pra cá, tá descendo aqui, ó. Tô indo por ali. Tá descendo, ó. Indo por aqui. Calma, o cara aqui, Lucas, olha o cara aqui, ó. Olha o cara aqui, ó. Paraquedas. Ali! Ah, verdade. Bota ali, Lucas. Ali! Vendedor aqui. Então, pode lá, ter o que você precisa. Vai de onde, Lucas? Vou pegar esse carro aqui, ó. Ó. Tá com o tronco aí? Vou dirigir. Caixa de armamento aliada chegando. Pega o tronco. Ah, meu burro jogou o tronco, trocou. Não pode. Vai trocar, mano. Tá chegando. Nova zona segura localizada. Fante aliado acima, começando a barreira. Ó, cara, vem, cara. Dropa. Eu tô pegando. Tá vindo a casa, vai no segundo andar. Vem pra casa. É outro time atirando nele. Não é nós, eu tô atirando nele. Ah, eu sei. Eu peguei de dois. Quebrei o troco deles. Tô com C4, joga C4 lá dentro. Armando um explosivo. Você tá com o troco, Matei. E de tem um sem colete. Matei. Matei os dois. Aqui agora, não se preocupe. Foi tudo? Foi tudo. Tudo. Tem colete sobrando aqui? Tem um monte aí, ó. Não tem certeza. Vamos pegar a caixa de arma lá, vamos pegar a caixa de arma. Dá pra comprar um van. Eu tô com ataque aéreo, vou soltar dinheiro aqui, se compra aqui, ó. Não, é Matheus com dinheiro. Eu vou comprar um. Se precisarem de super. Lá, é você, desculpa, perdão, dá o dinheiro. Comprei o. Ó, carro aqui, grudado.
Ah, filha da puta! A gente tá no matei centro. Um, Luca. Finalizei um. Outro foi pra lá, outro foi pra lá. Aqui na casa, aqui na minha casa. Segunda casa, velho. Pulou. Tá aqui agora. Bom, se sobreviver, pulou, ele vai pulou, ser pulou. Remobilizado. Ajuda, ajuda. Pulou aqui, vem pra cá. Ele pulou pra cá, ó. O seu aliado foi ali. Liberado. Que brincolete. Aliado acima, começando varredura. Tô indo aí, tô indo aí. Melhor agora. Lá em cima, Luca. Vem, desce. Finalizei outro. Vem, tem mais. Ajuda. Um só. Eu tô sem colete, tô sem colete. Me dá cobertura, me dá cobertura. Pode vir, pode vir. Ele não vai descer, não. Finalizei. Matou? Matei. Boa. Com medo, guerreiro, porra. Não, eu tava sem colete, pô. Tava sem nenhum. Não tinha como. Porra. Compra colete aí pra mim ali, por favor. Pega aqui, Matheus, ó. Vou pegar aqui, ó. Compra pra nós aí, Luca. Compra um pra mim aí, tô sem nada agora. Falta mais, mas eu tô só um guerreiro pra mim. Compra mais, Luca. Compra a colete aqui, ó. Peguei, tô full, ó. Aqui, Matheus, ó. Boa. Tem uma blindagem corporal aqui. Vamos pegar o carro e no outro lá. Ninguém tá com tropa ainda. Tá aqui no carro, ó. Bora. Bora. Eu vou com você. Pera aí, bora, porra, tá aí em cima. Eu vou com uma passagem. Eu tenho que matar tudo, velho. Matei um também, guerreiro. Boa. Pega minha arma, não, pelo amor de Deus. Pega aí, meu pai, pega pra mim. Alguém precisando disso? Blindagem corporal, por aqui. Tem uma caçada lá que ele ia pegar. E o Luca tá empatado, eu matei 4 e matou 4. Quem não pegou a caixa ali? Matheus. Não sei por que ele não pegou ainda. Ia pegar a caixa, ia pegar a caçada lá. Ah, espera chegar primeiro aí. Tô com uma trofe mesmo. Chegando, zona segura realocada. Safe aqui ainda, hein? Tamo. Pô, aqueles caras lá daquela motinha, eu pensei que era só dois, era três. Os caras subiu rápido demais lá em cima, velho. Um pulou, mas voltou, Matheus. Mas então, eu não tinha como ajudar o Matheus. Eu não tinha como ajudar ele, os caras tava. Ele morreu bem na frente dos caras, velho. E eu matei o cara que matou o Matheus, que derrubou ele. Porque ele dropou bem na frente do Matheus. Não, eu atirei nele, só que acabou. Oh, minha mira puxou, puxou muito rápido no cara, velho. Eu tirei o colete, mas é uma bazuca, essa louca. Ó, os caras vindo ali, ó, os caras vindo ali, ó. Fuzila ele. Fuzila, eu vou fuzilar ele de trás. Inimigo! É só um? Não, um time. Ó, vou jogar o negócio nele. Ataque de dispersão aliado. Eu joguei o negócio nele, Pode acertar! Aqui é Fênix 3, não tem como. Ataque iminente. Ajuda Matheus, ajuda Matheus. Dá cobertura, mano. Dá cobertura. Pode ir. Tô aqui embaixo. Acertou uma. Aí derrubei um. Boa. Tá chegando. Abre pra direita. Tô indo lá. Tô pegando cover. Não tô vendo eles. Foi tudo. Equipe eliminada. Tá bom. Era dois. Tava aqui do lado. A gente já tá no círculo. E com companhia. Ó, se tiver dinheiro, já comprar mais coisa lá em cima, hein? Tem munição pra mim, guerreiro.
Vip que ataque aéreo, é bom? Toma. Quatro lugares. Tá chegando munição aqui, Matheus. Soltando munição. Ah, pô, queria munição, pô. Tava full já, falando coisa aqui, galera. Ó, quem tiver dinheiro, doa pra Lucas comprar o ataque aéreo ali ou dá pra mim comprar lá então. Dá só o dinheiro que eu vou comprar lá. Conta aí, Luca. Colete, velho, tô sem. Tô só com solo. Dá pra ele aí, Matheus, você tem que colete aí. Não, toma aqui, ó. Vou comprar o ataque de dispersão. Blindagem corporal, por aqui. Ajuda, se aparecer nego ali, não tem que fazer mal. Eu sou ensaboado. E aí, vai na caçada lá? Pegar o carro lá? Bora. Tá todo mundo coletando? Ó, jogaram uma segunda. Que Luca abre na direita, abriu, matei tudo. Falei, aí é foda, guerreiro. Não, é porque o cara tá escondido. É, eu vi que ele tava mocado. Vamos pegar a caçada lá? Boa. Ah, mas eu tô com derrubou um freado. Como é que tu tá pegando pra ver isso? Ó, mais dinheiro aqui, ó. Tô com 3 mil, ó. Dá pra comprar mais um ataque de dispersão lá. Ah, mas eu vou voltar lá de novo. Certo. Pega lá rapidinho. Ô, Lula. Vou dirigir. Ah, já está vindo. Já está vindo. Ah, os caras estão aqui, não está chegando. Não, mas eu sei, mas eu estou aqui para distrair eles, né? Ah, distrair para lá, guerreiro. Você vai para cá. Vou tomar um lento, né? Dá para nós ir por baixo aqui assim, ó. Pelo menos, o carro. Eu vou dar com ele. Ô, guerreiro. Tô por aqui não, mano. Eu esqueci. Meu Deus do céu. Já para. Por onde? É por onde? Por baixo ali? É, vamos por baixo. Tá chegando. Nova zona segura localizada. Vai pegar um. Alguém precisando disso? Alvo da caçada identificado. Autorização para engajar. Estádio, velho. Indo por aqui. Tá lá em cima do estádio. Ó, nós tá safe aqui. Uhum. Yeah. Ali. Tô indo. Mas nós tem o carro. Esqueçam né? O que eu disse. Pra, nós tem o carro. Mostra aqui dentro, né? Carro. Não fica fora aí, em cima do prédio aí, telhado. Porque... Atravessar esse aberto aí é foda. Ó, minha tática é deixar a lã no carro, já que o motor funcionando. Se o cara vier... Pra morrer primeiro. Tá chegando! Pra Matheus rodear ele. Supremo, discípulo de Supremo. Olha os caras lá, cara, acho que esse gato... lá no telhado, lá em Simão mesmo. Ah, vê o laser de Luca, vê tudo. Laser aqui é importado da jogando... Eu tô jogando com aquilo, Bob. Olha lá onde tá, olha lá onde tá. Toma só uma. Eu sou aventureiro. Eu vi a sombra de fazer quem que é esse guerreiro. Tem os caras. Eu tô olhando os caras lá em cima no telhado lá, ó. Ah, pulou outro, reviveu dois amigos dele, ó. Na estrelinha, desgraçado, tá lá em cima, velho. Eu acho que o melhor lugar pra quando pegar essa estrelinha é ficar em cima daquele telhado lá do estádio, velho. Pra subir lá só se for de helicóptero. Aí você fica abaixado lá esperando o tempo passar. Revive todo mundo ainda. Ah, tá velho. Meu Deus do céu. Ô, Lucas, jogando com a Lan. Aí a gente queria atirando com uma arma lá que fazia um barulhão. Aí os caras apareceram, mataram ele. E falou, como que esses caras são ali, guerreiro? O barulho dessa arma faz, guerreiro, dá pra ver a quilômetros. É. Ele atira aqui, dá pra ouvir lá no... Store. Atrás de nós ninguém tem, ó. Não, se tiver, tá no lugar, hein. Mas sabe, né? Tem uma floresta ali, né? Mas não tem máscara. Eu tenho. Ah, dorpa pra mim. Meu piro.
o cara lá em cima do tago, cara. Olha. Inimigo, ali. É a caçada, guerreiro. Agora tomara que não faça pra ele. Né? Ah, vai, velho. Não fechou. Ó, já chegando. Marcando uma zona segura. Indo até aí. Larga a mão de carro agora, hein. Ali, ô, vocês querem que eu pegue o carro? Vai chamar atenção. Caixa de armamento aliada a caminho. Olha os caras, tem cara lá, ó. Inimigo, tem cara lá, ó. Espera, deixa pra lá. Inimigo, cara lá. Perto. Ali, é casa ali na frente? É casa? Fante inimigo acima. Ó, os caras tá correndo pra cá, ó. Tá subindo ali. Tá vendo? Ó. Por aqui. Cara, tem 19 player, tem muita gente ainda. É, não, deve tô ligado. Ter aqui nessa cidade que nós tá. Não, provavelmente, não sei, Lucas. Ó, deve com... ter cara aqui, ó. Contrato fracassado, você tá sem tempo. Indo até aí. Esquece. Eu sei que tem cara naquele morro que vai descer por certo. Aqui. Indo lá. Ou mas por ali. Indo por aqui. É, tem um também. Não vai precisar dele agora, hein. Fechou no abertão. Vai todo quem? Mundo se ver. Quem que mas foi pro lá aqui hoje? Aqui, ó. E essa casa aqui é fogo também, né? Os caras sumiu no meio da floresta lá. Já tá vindo, já tá vindo. Lá vem, se proteja. Eu pego o carro não, deixa quieto, né? Não, não. Vante inimigo acima! Tá baixando, andando agachado. Ficando pra direita mesmo? Pra direita mesmo? Vante inimigo acima! Não, pra cá, porra. Ah, meu Deus do céu! Guerreiro! Me manda aí, guerreiro! Armando uma Claymore! Tem minha C4, porra? Olha os caras espírito no ataque aéreo. Ah, verdade, você dá um ataque aéreo, né? Isso aí, Luca, com... Fusco, velho. Tá marcando nova zona segura. Ficou no beira aqui. Olha o pé de Luca aqui, olha lá. Olha o pé de Luca aqui. Olha o pé de... Não, na verdade, era o seu. É eu, olha o pé onde tá aqui, ó. Ó, ó, ó. Olha lá o pé dele. Seu pé tá no lugar, guerreiro. Quer ver como fica aqui? Ó, ó, ó. Vante inimigo acima. Cuidado, fica distraído aí, fica. Não, não tá aqui não, pô. Passa, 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 passa. Derrubei um, também. Pode acertar! Aqui é construtor 2-0 alvo. É só 10, estamos quase lá. Morri, mas eu não vou conseguir. Eu tô com a correndo. Ah, caiu, velho, de novo. É, só um trabalho. Ainda viva. Morri. Ah, matou eu, velho. Tá com dispersão. É só mais um grupo. É contra ajuda três, eu, Matheus. Ajuda eu aqui, Matheus. Tô na safe. Tô indo aí, guerreiro. Calma aí. Tá no meio do aberto. Mas tem que ajudar, velho. Você não tá morto, não. Levanta! Vai vir os caras, tá corre pra aquela casa ali, ó. Tô indo por aqui. Corre, guerreiro. Já se aproximando. Vão pra zona segura. O cara tá pra lá, Matheus, ó. O cara tá pra lá. Tô indo por aqui. Tá, ah, vou olhar por cima. Os guerreiros tá me olhando. Ó, ah, tá ali, ó, tá ali, ó. Tô indo por aqui. Ataque aéreo de pressão. Ah, já mata mais aqui, ó. Ataque de dispersão inimigo, se cobra. Ah, não tinha como. Tá brilhando. Os caras lá, mas nós ficamos muito, já foi em cima, pô. Você tava de nada. Ah, velho. Os caras tinham hoje, velho. Ah! Menos de 5 ainda estavam de pé.